pessoal, mais um vídeo aí pra vocês. Hoje vamos abrir essa rua aqui, começar a preparar ela pra gente bater a base aí pra depois fazer a pavimentação aí, galera. Vamos lá então fazer esse vídeo aqui. Vocês acompanham aí conosco. E Matheus, a filmagem aí, Matheus. Vamos lá. Pega no meio. Tá. Aí, ó.
Vai, vem aqui. Certo, tá vendo? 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 T
Bom, pessoal, serviço finalizado aqui, né? Amanhã de manhã vamos abrir de novo esse trecho aqui, porque já deu a tarde. E aí a galera do rolo aí vai começar a bater aí, ó. Já bateram, né? A gente tinha que abrir aí o material, né? O trator chegou agora há pouco, pra gente dar continuidade do serviço. Mas amanhã vamos abrir o trecho aqui, tornar a bater e finalizar esse pedaço aqui, tá ok, galera? E é isso aí, ó. Amanhã a gente finaliza esses 200 metros aqui. Vamos abrir mais 200 pra baixo ali, tá ok, galera? Galera, vou ficando por aqui. Curta, compartilhe o vídeo, comente, tá? Quero agradecer o Matheus aí pela filmagem. Um abraço a todos aí, galera. Até o próximo vídeo aí.